Manticord? Of course, the Manticord. Curious? I may have a syndrome decoding error in my archive. Fala, maluco, trazendo aqui mais um vídeo de Warframe. Saiu a atualização do novo Warframe, né, que é a Octavia, junto com a jornada dela, que é o Hino de Octavia. É, aqui no site, eu recomendo você entrar, que tem uma historinha bem legal, tá traduzida, é só você colocar português aqui que vai aparecer a legenda aqui embaixo. Eu recomendo você ler, que é uma parte da historinha dela, né, do novo Warframe, e você saber mais um pouco dela. Aí aqui no site tem falando sobre as habilidades dela, se quiser ler depois. E aqui sobre a jornada dela. A nova jornada terá você atraído para o Relay pela vasta consciência de Cephalon Suda, cujo comportamento estranho e desorientado merece investigação. Descubra o que aconteceu com Cephalon Suda antes que seja tarde demais e o conhecimento que ele coletou seja destruído, mas tenha cuidado conforme a escuridão persiste. Então aí vai ser uma jornada da Cephalon Suda, né? E saiu umas novas armas também, Pandeiro e Tenora. Depois eu vou dar uma olhada, ver se eu faço elas também. E aqui eu achei massa, foi o modo estúdio, que eles mostram lá na DevStream, né, que você pode tirar foto, editar a imagem, a coloração. Ficou muito bacana esse modo aqui, mano. Então, qualquer dúvida aí que você tiver, é só entrar lá no site do Warframe e clicar lá na jornada dela. Aí você lê a historinha e tal, ficou bem da hora, mano. Então eu vou lá no jogo pra gente fazer a nova jornada. Mano, eu nem sei se vai dar pra gravar certinho o jogo, velho. O Warframe tá muito bugado agora com essa atualização. Olha que o chat nem tá funcionando, mano. Mas uma coisa que eu achei da hora, aniversário do Warframe, né, velho? Eles colocaram um evento aqui das armas Dex. A Furis, a Dacra e a Sibaris. Que antigamente eles davam na mensagem lá, né? Você ganhava todos já no inventário, você não fazia missão. Aí hoje eles resolveram fazer de um jeito diferente, achei isso da hora. Então a jornada, deixa eu só olhar aqui. Tem um requisito que você tem que ter feito já o segundo sonho. E pra começar ela tem que falar lá no Cephalon Suda. Então bora lá, rapidão. Hunter, do not waste your time with this idiot Cephalon. Caraca, velho, o Simari sempre fala no streams about music of all things, the epitome of meaningless data. Que bicho chato, mano. Disconnected from the weave and erased. Ô, louco. Curious about music, as I am. Ignore the rants of that monster, Ermis, who perverts his function with destruction. Correction, Samaris is to whom I refer. I am busy with my data collecting. What is your query? Yes, I know. I am a Cephalon, a creature of data and memory. You need not repeat yourself. If you are truly curious about my musical archives, prove it. Build the Manticord. Manticord, mano. A Manticord? Hunter, will you strike your enemies with sonnets and hymns? Suda wastes your talent. Her precepts are corrupt. She ought to be decommissioned immediately. Caralho, Simaris é muito chato, mano. Volta lá pra nave na forja. Deixa eu dar uma olhada aqui. Manda. Do corpo, da ponte e do traste. Vamos dar uma olhada lá na. Olha que da hora, mano.
Uia. Do you hear that music? An echo of the Mandacorn's sweet harmony. It takes me back to another place, another life, where I was. Please disregard my tangent. The parts are here. Follow the sound to find them. Que massa, velho. Peguei o corpo. For most Cephalons, music is thought to be a glitch of evolution and language. It seems to short-circuit an organic mind's pattern recognition function, a confusion they find pleasurable. Será que eu pegar as três numa missão só? Vai. Tá me dando um gibre aqui. Ah, tava aqui. Fantastic. A second part. For me, music is a lattice, a support to which my vast knowledge clings. Have you provavelmente as três mesmo. A song that anchors a memory? How a melody or a verse returns you to a place you thought forgotten? Aí ia chamar a última. Tava ali em cima, né? Partes ali. Depois que eu fui ver. I yearn to hear its music. Return to your foundry and construct the Mandacorn at once. Agora é só voltar pra Forge e colocar o bagulho pra construir. Caraca, mano, 30 minutos, velho. Daqui 30 minutos eu volto pra continuar, velho. 2000 years later. Aí. The Mandacorn. Its purpose defies all logic, for all it produces is sound. An artifact of irrationality. And yet, I know its power is so much more. Let me explain how it works. Excuse me, Cephalon Suda. Are you experiencing unexpected data volume? The operator is patiently awaiting instructions on how to operate the Mandacorn. The Mandacorn? Of course, the Mandacorn. Curious? I may have a syndrome decoding error in my archive. What? A parity drift? How is that possible? Have you executed your diagnostic precepts? I seem to have made an error. Apologies. Why? I do not have the promised Mandacorn data. Let me correct this. I will lead you to the location where it was originally obtained. Operator, something may be wrong with this Cephalon. Bora lá. Intriguing. I remember these caves, but not the Mandacorn's relationship to it. You will need to explore deeper. Let your curiosity guide you, as it does my every thought. My data suggested the brutish and disinterested Grineer are searching for sunken Orokin riches to exploit. Wouldn't it be interesting if we were seeking the same? What are the Grineer doing here? This doesn't make sense. Curious one. Are you searching for something? Oh, this is interesting. I recognize that object. A Hydralis. An Orokin instrument that produced its sound from water. If I had a humor precept, I would construct an ironic witticism regarding its submerged state. What? How would Ordis say it? It's damaged, but I wonder if there are trace stress lines from when it was in use. I may be able to. Ser capaz de? Strange.
I have no archival entry. But I know this. It is a piece of Octavia's anthem. Could this data be compatible with the Mandacord? Tá, eu tenho que fazer agora... Ah, tá. Só seguir aqui, eu acho, né? 3... 2... Espero que seja isso. 2... Tem um símbolo aqui, mano. Peraí. Ah, tá, peraí. Símbolo... Ah, tá, entendi. Aqui tem um símbolo. 3. Ué, como assim? A few moments later. Ah, tá, era só os símbolozinhos do negócio. Remember, Lua. There's more of the anthem on Lua. Who are you? What do you want? Oh no, it's happening again. Que da hora o toque, mano. Hunter, if you continue to follow that corrupted Cephalon, my sanctuary will be the only place left for you. She must be disconnected from the Weave before she corrupts the other Cephalons. Cimmeris. Don't be such a selfish. She is in danger. Our precepts demand that we help her. No, Ordis. We are creatures of light and memory, but creatures nonetheless. Whatever bit rot is affecting Suda could cross the Weave and infect us as well. Don't let your compassion glitch drive you and your hunter to death by this demented Cephalon. Sever ties before we both are corrupted. Operator, what will you do? I cannot process the thought of losing you, but I want to help Suda if we can. Maybe that is just my compassion glitch? Caralho, mano, esse mano tá muito chato, velho. Vou tomar uma bomba lá depois. Why have we come to Lua? Have you located the next fragment? Cephalon Suda, you brought us here. Recalibrating. Oh yes, you are correct. Caralho, mano, ela tá muito louca. My records indicate that a fragment was previously discovered in the vicinity. Will you find it? Lua? Why did we come here? I have asked you this already. Cimmeris was right. This corruption is not benign. I am vanishing. Caraca, mano. Perdendo as memórias, isso? Sentience. Nossa! But how did they know? What? He's just an old warrior. Get out! Caraca, mano. I will let you take my body. My children. I am here. O que tá acontecendo, velho? Hanhao? Operator, Hanhao's doing something to Suda. What? He's in her mind. Caralho, mano. Tenno, you have to... Children, find the anthem. Operator, what's happening to her? You see? Agora deu uma preocupação. Ô, louco. Pessoal, me ouviu uma musiquinha ali atrás, né?
Hydralis, stop them. They want to destroy it. Ó, oh, novo mod ali de escopeta. Recarga de pente no livro. Silence the anthem. Silence the warframe whose malign pitch can cross the gap itself. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo aqui? Sai fora! Sai de mim, velho! Fala Eduardo das melhor, mano. Another Hydralis. Suda would want you to put the next fragment into the mandacord. It does seem to help her remember, doesn't it? É, pelo último foi o quê? Foi só as paradinhas aqui, não vai ser funcionar do mesmo jeito. Ah, eu fiz do jeito que tava, peraí. Deixa eu ver. Ah, era aqui mesmo. Ah. Eu tinha errado a última ali. Ordis, tell your operator. I am sorry. I am so sorry. I keep forgetting for... It's happening again. Another Cephalon made now as we prepare. The others I will divide and destroy. Your antenna will be data blind. Suda? Suda, answer me! Mano, o toquezinho das músicas é muito maneiro, velho. Tá, simbora. Tá vindo mais? Talvez eles dropam... Nossa, mano, três? Enfim, não. Caraca, não para de aparecer, mano. Eu acho que não tem fim. A sentient has infiltrated Suda's mind. We must isolate and destroy her immediately before she corrupts the Cephalon weave. But she told me where the final part of the song is. Did you see how the song affected her? It made her remember. It could be the parity she needs to recover herself from Hunhao. Her memories are consumed. That is all she is, all she was. Sever the weave and avoid this corruption ourselves. That is our only choice. And when he comes for you and your precious sanctuary, will you want us to look the other way? To the void with you. Operator, we must okay, see. Let Simaris work. Team Yards aqui, man. Pity. Another null Cephalon. Final da jornada, só tá uma bomba lá, hein? Operator, the Hydralis is here somewhere. I will attempt to pinpoint its location. There! Rebuilding the anthem is our only hope of restoring Suda. The music makes her remember. Wait, sentience in the void? Impossible!
Caraca, que sentido que é esse? De quem bate nesse é um tipo diferente, né, mano? Esses aqui são diferentes. The Hydrolus. You found it. Use that console to lock the entrances and then clear the room. Que doido, mano. Operator, see if you can finish the song with your mendicord. Caraca, mano. Que da hora, velho. Essa musiquinha, mano. Nossa. É quando mais complicado. Acho que é esse aqui. Tem três diferenças. Vem. Três aqui. Mais três. O primeiro. E esse. Suda? Suda? Can you hear us? She's gone. Will you join her? You puerile data tube. Caraca. Suda needs to hear the anthem, operator. We could use the tower's reactor to boost it. Nossa, isso vai ser da hora, hein? Bypass that console to overdrive the system. Try to increase the amplification circuits. To 11. My body. We must deny them this energy. Do not let them coordinate as they did so. Ó, o bicho vindo, maluco. The sentinels. They're interfering with the reactor. Terminate them. Ah, tem que matar eles pra o bagulho funcionar. Aí tá quase. It's working! Play the song! Play the song! Que louco, mano. Ordis, I remember. Nothing. Now I will reach across to leave and claim you, one who is called Ordis. I remember. I remember a secondary system nearby. Operator, we need more power. Bora explodir os zumbis de todo mundo aqui então, mano. Tem como escanear esse painel aqui? Não. Ah, eu perdi o chat ali, mano. Ordem. Porque na história o Ordis era um mercenário, né, mano? Muito da hora. I have to help her. If I can join her in her datascape, maybe together we can. Possamos o quê?
E aí? Nossa, que susto, mano. Achei que tinha bugado a missão. Operator, if you are hearing this, I have failed to revive Cephalon Suda. That self-righteous Cimmeras was correct. You should probably work with him. Como assim, velho? That data-murdering sentient, before he claims more of my kind. I hope you can forgive me, Operator, for leaving you. Não, mano, como assim? There were times, like Suda, I wish I could have forgotten you. That gray ache of loneliness. Being without you was the greatest pain I have ever felt. Do you still remember that glorious day when you returned? So selfless and heroic, engaging all of my missing segments like that? I was ashamed of the mess, but you didn't care. You made me whole again. Or what about that time you returned? Covered in blood. From that awful Grineer ship. I wasn't even mad at the gory mess you left behind. How could I be? When you are so perfect, Operator, you always will be. Goodbye, my friend. My Operator. Não, mano, peraí. Tô ouvindo isso, eu falei em revolução que não sou daquele pó. Tá, eu espero. Ah, mas é a mesma. O que ele tava falando, mano? Ah tá, então bora lá encontrar o Cimmeras no relay. Where is your Cephalon, Hunter? What has he done? Cephalons can manifest an alternate reality of information. Training simulations, archives. Even a grandiose archival of living creatures is possible, as is the case with Sanctuary. You are not going after Ordis, are you? You'd be risking annihilation with that sentient. Pode apostar, mano. There. Panhao is too strong. I will not risk myself and my Sanctuary by entering the Suda's datascape. But if you are foolish enough, I will help you make the journey. For Ordis. Fine, Hunter, as you wish. I will join you to the Weave and transmit you and the Mandacord to whatever has become of Suda Hanhao. You will be on your own in a strange Que isso? Já mandou um adeus. Olha que doido, mano. What? Another insect draws my light. And you brought your trait music with you, Tenno. Operator? No! Go back! Save yourself! What? Operator! This is insane, but I think you need to play Octavia's Anthem! Ah, que doido, mano! Vai ser... Não! Que loucura, mano! Careful where you touch, Operator! You'll add the wrong notes to the anthem! Ah! Entendi. Saquei. Então é, tem que tocar só esses aqui, mano. My mind, my rules. Your Tenno anthem dies here, and with it your infantile consciousness. Tá funcionando, mano. Tambor Naga? Caramba, é foda ler o negócio e voar ao mesmo tempo.
E aí, foi? Agora. Eu pulo ali nele, mano. Não, acho que não foi uma boa ideia. Não. Tá, é agora, mano. Ah, sobrou um ali, ó. Como é que eu me livro delas? Ah, tá. Caraca, agora o negócio complicado, mano. There will be no tenor harmony, only sentient dissonance. The drums, the beat, it reminds me of. Tá atirando nele, mano, que doido. Eita, que eu... Era pra ter atirado ali? Ah, não creio, mano. Não era pra ter atirado ali. Ah, não, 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 não. Era... Ah, tá. Tá diferente. Entendi, entendi. Caraca, vai ficando mais complicado, hein, mano. Vai pra lá. Some. Parity error. I know this song. Who am I? The Naga drum sounded subversive, unknown. Coordinating the slaughter of your masters across the gap. Did you even know? Or merely set the stage for the next? You soulless machine! You can't hold me! Yay. My dream! It's come true! I have joined my operator in Echo! Que louco, mano. Agora atira ali nele? Olha que doido, mano. Ah, o irmão tá aqui em cima. Bora lá de novo. You see? Reformatted. And you? Operator, there's too many of them. Pathetic Cephalon. I destroyed this data mine, and now I will destroy you. He's too strong. My beloved operator. Bye. No, calma. Beasts of Sanctuary, join me. O que tá acontecendo, mano? Bosta. We cannot let this synthetic destroy our kind. Attack. Ah, o Simari deixou de ser pau na beira e veio, né?
que é dele que serve. Suda, you must remember. Hunter, complete the song to give Suda parry. Tá, eu completei. Ah, não. Foi o último? Ah, não, tem mais ali. É, eu não consigo dar dano nele. Vai, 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 vai. Ai, caralho. Morreu. I am Suda. Time sync error. Curious. Why are we here presently? Why do I hear music? You engaged your critical restore precept. There may be temporary gaps in your short-term data. A sentient tried to erase you. A sentient? How did I survive? Did you assist me, Samaris? Of course not. You are a frivolous cephalon with no value to my sanctuary. É, ajudou sim, para de ser arrogante. It may seem to Ordis that I had a loyalty glitch, but that is only his interpretation. I was acting to protect the Weave, of course. Of course. Nossa, que o FPS caiu aqui, velho. Como assim? Glitches. Let me share my archives with you. As for you, Tenno, you are most likely interested in the rest of the Mandacord records in Octavia. Meu Deus, o que está acontecendo? Tá, a gente terminou então. Vai ser tipo nidos, né? Eu tinha lido no chat que você pode pegar as outras partes nos cachês lá do Sabotagem do Void. Agora eu não sei se tem outro lugar. Tinha lido também Sobrevivência do Orokin Derelict lá, mas eu não tenho certeza. Caso eu vou descobrir aqui, aí eu coloco na descrição qualquer coisa. Só vocês lerem aí embaixo pra ter mais certeza, né? Então é isso aí, terminando. Foi da hora pra caralho, mano. Tipo, foi muito diferente, né, do que a gente tá acostumado a ver. Stream de música e tal, fazer as notas lá, pisar lá no final. Achei interessante a temática, né? Não foi tão repetitivo igual algumas jornadas que tem aí, mas foi da hora, mano. Então é isso aí, valeu e falou!